E aí, mano? Você tá pronto? Pronto. Eu nunca fiz isso antes. Relaxa, Rubens. Não vai doer. Depois você vai acabar gostando. Você vai ver só. Você já fez? Não. Mas é o que dizem. Tá fazendo o quê? Pegando proteção, ó. E o que que é isso? Cara, se você vai realmente roubar a casa de alguém, você precisa se proteger. Ou você quer que sua foto do RG apareça lá no programa do Datena? Ah, cê é louco! Aquela foto ficou uma bosta. Na época eu usava aparelho, bicho. Tinha que comer as coisas com a língua. Que merda, hein? Ah. Seguinte, vamos fazer do jeito clássico. Jeitão clássico. É, a gente arromba o cadeado, entra de mansinho na casa, pega todo mundo de surpresa. Pá! A gente rouba o cara e se tiver uma gostosa, a gente dá uma rapidinha. Peraí. A gente não ia só roubar? Cara, olha só pra aquela casa. Olha só. Pelo status dessa casa, velho, deve ter uma baita mulher deitada numa cama com uma puta lingerie. Quando é que eu vou ter outra chance dessa? Me fala aí. Ah, sei lá, mano. De repente aparece uma ricaça lá no estacionamento. Ah, vai tomar no seu cu largo, velho. Vai se foder. Porra de estacionamento. Olha essa porra aqui. Olha aqui. Ah. Olha o motivo de eu estar aqui. Olha aqui, caralho. Sabe ler? Estacionamento duas Sabe o bolas. que é duas bolas? É o que eu recebo no rabo todo final de mês, cara. E outra, a gente tem que devolver essa porra desse carro antes do sol nascer, senão a gente tá fudido, cara. E aí? Qual vai ser? No três? Três. Um, dois, três. Deixa quieto. Oxe! Deixa quieto. Minha avó, velho. Tem que pensar na minha avó, ela vai me matar. Olha, sua avó não já tá morrendo? Isso aí, minha avó tá morrendo, então não faz sentido a gente entrar. Não, não. Se você não for, aí a sua avó vai morrer mesmo. Aquela porra daquele plano de saúde não cobre a porra de um tratamento pra câncer. Ah, mas bem que sua avó podia parar de fumar um pouquinho, né? Ah, fumo o dia inteiro, parece uma usina, aquela velha do caralho. Velha do caralho, velha filha da puta, meretriz do caralho. Ô, porra, minha avó, mano! Ah, foi mal, desculpa. Vamos ou não vamos? Tá, vamos! Ok, deixa eu repassar o plano. A gente entra, você segura o cara, você entra no cofre, pega o dinheiro e segura a mulher. Deixa quieto, vambora. Deixa quieto por quê? Pô, velho, você tem tempo de ir no puteiro de vez em quando, e eu? Deixa eu ficar com a mulher, velho. Vai que ela sente uma queda aqui pelo assaltante. Mano, na boa, isso é coisa de filme. Vai, roubar uma casa já é coisa de filme. Vamos nessa, vai. Cara, quem costurou essa porra? Merda, não dá pra ver nada. Sua avó, caralho. Tomar no cu, que podia furar essa porra com cigarro. Tá, que se foda. Vai, Nada, vai, no pra... 3. Olha lá, um. Que porra é essa? Onde é que você arruma essa arma, porra? É do PlayStation, caralho. Você vai entrar sem arma? Você é louco? Ah, que se foda. No 3. Um, dois, três. Aquilo lá era um cachorro? Cachorro, velho? Aquele era um dinossauro, isso sim! Mano, vaza daqui! Vaza daqui! Vai, caralho! Liga essa porra, mano!